Olá, gente amiga, sejam todos muito bem-vindos ao devocional para este dia com o qual encerramos esta semana. Vamos hoje para o capítulo 25 de Jó e, surpresa, terminaremos o capítulo 25 hoje também porque ele tem apenas seis versículos que dizem o seguinte: a terceira resposta de Bildade a Jó. Então Bildade de Suá respondeu: Deus é poderoso e terrível. Ele impõe a paz nos céus. Quem pode contar seu exército celestial? Acaso sua luz não brilha sobre toda a terra? Pode algum mortal ser inocente perante Deus? Pode alguém, nascido de mulher, ser puro? Deus é mais glorioso que a lua. Brilha mais que as estrelas. Comparados a ele, somos larvas. Nós, mortais, não passamos de vermes. Pois é, Bioldade não poupou palavras. Foi curto e grosso, como a gente costuma dizer por aí. Por isso, poucos versículos mas com palavras assim tão fortes, né, tão penetrantes, é, de certa forma, Mildad estava repreendendo a Jó porque ele começou a dizer o seguinte que diante de Deus não há nenhum inocente. E de certa forma isso é verdade, né? Lá no Novo Testamento nós vamos ler uma afirmação que diz que todos pecaram. E carecem da glória de Deus. Então, por mais bonitinha, arrumadinha, cheirosinha, comportadinha, educadinha que seja uma pessoa, diante de Deus, ela não é inocente. Nós somos, sim, justificados por aquele que foi o verdadeiro inocente, Jesus Cristo. Então vejam que Bildad aqui faz uma comparação de que nós somos vermes, vermes que, obviamente, se alimentam de restos, se alimentam daquilo que não presta, daquilo que está em decomposição, nesse sentido. Ou seja, uma vida indigna, né? uma vida triste, uma vida sem sentido. E com certeza Deus não nos criou para sermos esse tipo de pessoa. Então quando olhamos para Cristo e cremos que Ele, o justo, se tornou pecado em nosso favor, assumiu nossos erros, nossos fardos, foi para nos tornarmos pessoas aceitáveis diante de Deus, não pelos nossos méritos, mas sim pelos de Cristo. E você, já agradeceu a Cristo por isso? Convido para orar. Bondoso Pai Celeste, neste dia chegamos em tua presença, agradecidos pelo que tu nos proporcionas. Obrigado que tu nos chamas de filhos e filhas mesmo não merecendo isto. E obrigado, Pai, apesar de sermos vermes, tu nos destes um lugar especial. Através da fé que temos em teu Filho Jesus Cristo. Obrigado por Ele, o justo, o inocente, que se fez pecador em favor de todos nós. Em nome dEle. Amém. Muito bem, gente amiga, eu desejo um abençoado fim de semana para todos vocês. Segunda-feira, se Deus quiser, nos encontramos por aqui mais uma vez. Fiquem bem, fiquem com Deus e até lá, então. Um grande abraço. Tchau.